Lenda da Páscoa. Narração: professora Fabiana. Perto da casa do menino Jesus havia um ninho de passarinho com 3 ovinhos. Numa bela manhã, Jesus acordou ouvindo o piar aflito da ave, pois a raposa levara os ovinhos. O menino Jesus ficou triste e começou a chorar. Nisto, apareceu um gato que perguntou por que chorava. Escutando o motivo, foi embora sem nada fazer para ajudá-lo. Logo depois, apareceu um cãozinho que também quis saber a razão do pranto. Lastimou o acontecido e foi embora latindo. Então, aos pulinhos, apareceu o coelhinho e perguntou: "Por que chora, Jesus?" "Levaram os ovinhos do passarinho." "Não chore mais, vou procurá-los." O coelhinho foi bater na casa da raposa, que apareceu furiosa. "Que queres?" "Os ovinhos do passarinho", disse o coelhinho. "Meus filhos já os devoraram." O coelhinho então teve uma ideia. Visitou 3 passarinhos e pediu que lhe dessem 3 ovinhos. Arrumou-os numa cesta e levou-os para o menino Jesus, que exclamou: "Só tu, coelhinho, tiveste pena de mim e do passarinho. Como recompensa, levarás ovinhos às crianças todos os anos quando chegar a Páscoa." E o coelhinho ficou muito feliz. E essa foi a lenda da Páscoa. Se vocês gostaram, deixe seu like e aguarde as nossas próximas histórias. Um grande abraço!